Olá, sou Gilmar Souza e nesse vídeo de hoje aqui eu vou mostrar para você como se faz uma meia esquadria. Então se você está iniciando aí na porcelanataria, esse vídeo é para você, fique até o final que eu vou estar demonstrando aqui na prática como fazer a meia esquadria cortando em 45 graus. Então primeiro você arruma uma posição e coloca assim a peça inclinada e é importante você cortar a úmido, né? Porque vai durar o seu disco e vai fazer menos poeira também, certo? Então vamos lá então.